Mantenha seu bom humor em todas as circunstâncias. E procure manter vivo o bom humor de todos que o cercam na vida. A alegria é um medicamento divino. A tristeza, ao contrário, nos mergulha no oceano de lama, que salpica e suja aos que de nós se aproximam. Mesmo entre sofrimento e dores, busque ser alegre, porque a alegria é o melhor remédio para nos dar felicidade. Paz profunda.